Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V10. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson V10 faz um barulho estranho durante a limpeza. Este sintoma pode indicar que algo não está a funcionar corretamente, como o motor ou algum componente interno que está a soltar-se. Se não reparares a tempo, o problema poderá agravar-se, levando a danos maiores e a custos de reparação mais elevados. Para esta reparação, precisas de algumas ferramentas e materiais, como uma chave de fendas, um conjunto de chaves Allen, um multímetro para testar a voltagem, claro, um novo motor ou corpo, dependendo da avaria. Agora, vamos ao que interessa, a reparação. Primeiro, para abrir o equipamento com segurança, desliga o Dyson e remove a bateria, se possível. Usa a chave de fendas para soltar os parafusos que prendem a parte superior do corpo. Com cuidado, levanta a tampa para não danificar os cabos internos. No interior, verifica se o barulho vem do motor. Para localizar o componente em falha, escuta atentamente enquanto moves levemente as peças. Se identificares que o motor está avariado, é hora de o extrair. Desconecta os cabos que ligam o motor à placa-mãe, tendo cuidado para não danificá-los. Para remover o motor, solta os parafusos com a chave Allen, aplicando a força necessária, mas sem exagerar para não partir nada. Uma vez fora, coloca o novo motor ou corpo no lugar, apertando os parafusos com a mesma força. Lembra-te de reconectar todos os cabos na ordem correta. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para fechar o equipamento, repete o processo ao contrário, certificando-te de que todas as peças estão bem encaixadas e os parafusos apertados. Por fim, liga o Dyson e verifica se o barulho desapareceu e se está a funcionar corretamente. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante fazer uma manutenção regular no teu Dyson. Limpa os filtros e verifica as escovas regularmente para garantir que não há obstruções. Além disso, evita utilizar o equipamento em superfícies muito sujas, pois isso pode sobrecarregar o motor. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.